E assim a gente começa aqui o episódio 4. Sejam muito bem-vindos, meus queridos e minhas queridas felas. Estamos aqui agora que acabou o horário de verão, faculdade à noite. A gente teve a aulinha de farmaco agora. E vambora, né? Estamos indo para casa. Talvez encontrar a senhora psycho hoje ainda. Inclusive, vamos colocar aqui no suporte. E, manos, aproveitar e falar com vocês como é que foi a aulinha hoje. Essa aula de farmaco que a gente tem no final, ela é muito interessante, porque a gente começa a estudar agora como é que funciona essa questão de prescrição médica. Não só como funciona, mas como... Vou botar o cinto. Mas como a gente faz as prescrições, né? A gente sai daquilo de estudar remédios, suas posologias, para aquilo de como que a gente receita, como que a gente vai fazer esse tipo de coisa, como que escreve na receita, como é que organiza o receituário. Porque logo menos a gente já começa a fazer isso de fato, a gente começa a ir para os ambulatórios, atender os pacientes e não só fazer mais essa anamnese, que é a entrevista inicial com o paciente, não só o exame físico, que agora passa a ser o exame físico completo, incluindo o sistema nervoso, abdômen em geral, mas também a gente começa a determinar conduta, a gente começa a fazer prescrição, a gente começa a tomar as medidas necessárias depois de uma consulta. E agora é a parte mais interessante, que a gente começa a sentir que a gente está de fato vivendo a medicina e não só pegando aquelas matérias de base que a gente pega antes de começar a fazer esse tipo de coisa. E a linha de hoje, meus mano, foi basicamente epidemiologia, que é uma matéria que eu tô curtindo bastante até, porque ela envolve muita análise gráfica, muita coisa de número. Estatística, né? É uma matéria que ela é muito fundamentada na estatística. Eu, como vim da engenharia, eu acabo gostando bastante. E, meus manos, é isso. Estamos descendo aqui agora. São 6h42. Estamos indo pra casa, talvez encontrar a senhora psycho, que hoje é um aniversário, hoje é mais um mês nosso de namoro. Minhas coisas estão aqui atrás, como sempre. Minha bolsa tá tudo meu aqui atrás. Falta só mandar um ranguinho e decidir o que a gente vai fazer. E é isso aí, meus manos. Pra não ficar muito longo, mais longo do que já tá esse começo, novamente, sejam muito bem-vindos ao episódio 4. Eu espero que vocês estejam curtindo a série desse jeito. E eu tô pensando em lançar episódios mais frequentes e mais curtos. O que vocês acham? Eu quero a opinião de vocês nisso. Então é isso, até o próximo take. Voltamos aqui direto pra sexta-feira. Vou aproveitar e vou fazer um relato pra vocês. Aquele momento que a gente mostra que, no fim das contas, nem tudo são flores. Essa semana eu devo ter comido alguma coisa, mais ou menos lá pro mês da semana mesmo. Ou até mesmo fim de semana passado, enquanto tava terminando de gravar o episódio anterior. Alguma coisa não deve ter me feito muito bem. Eu fiquei mal, bem mal alguns dias. Tava com o estômago muito ruim, tava com o trato gastrointestinal muito ruim, muito inchado, muito incomodado. Não conseguia comer direito, consequentemente, acabei não conseguindo treinar direito. Meus manos, tem algumas vertentes da neuroendocrinologia que dizem que o nosso intestino é equivalente a um segundo cérebro. Pela minha presunção de estar com a virose alguns dias atrás, provavelmente estava com algum problema no meu trato gastrointestinal e isso afetou diretamente meu humor. Pra vocês terem ideia, só agora que eu tô voltando a ficar com um humor legal agora na sexta-feira. E isso tudo por causa de uma provável virose e um desconforto no trato gastrointestinal, que afeta diretamente o nosso humor, na verdade. Voltando aqui, viemos do treino lá, treininho foi costas, ele fazendo trapézio junto, bíceps junto. E como esse episódio tá tendo pouca coisa de treino, pouca coisa de rotina, até porque foi uma semana que eu não tive aula de geriatria, foi uma semana que eu não tive aula de emergência. Então, mesmo durante o fim da semana agora, que normalmente é a época da semana que eu mais gosto de gravar, porque eu tô ficando um pouco mais descansado, não teve aula, então consequentemente acabou tendo menos coisa de rotina. Mas, como eu entrei num ponto interessante no que eu falei com vocês antes, inclusive vai ser o assunto central desse episódio daqui pra frente, eu fiz umas comprinhas visando imunidade. Porque, como eu falei com vocês, comi alguma coisa que me fez mal com o intestino, isso acabou afetando minha imunidade, consequentemente meu humor. Então, estou tentando recobrar isso. Então, eu quero mostrar pra vocês. Básico, sem mistério, farinha de aveia pra vitamina mesmo. Acaba entrando nesse meio por conta das fibras. E fibras, elas criam um ambiente ideal pra replicação de bactérias, inclusive bactérias boas, né? Na verdade, a gente come fibras pra poder servir como um prebiótico para nossas bactérias intestinais, que são boas pra gente. É, maçã verde pra poder fazer famoso mingauzão, que eu aprendi com o nosso querido Fela Caio Botura, meu irmãozão. Tomatinho pra eu comer uma salada. Pra não ficar só naquele negócio de peixe com arroz, a gente vai colocar uma saladinha também. Um tomate, um alface, cebolinha, que eu gosto muito de cebolinha. E, mano, isso aqui é basicamente por fibras, pra poder aprimorar a proliferação das bactérias benéficas, o nosso trato gastrointestinal em geral. E aqui algumas coisas normais que já vão na minha vitamina. Não o azeite, óbvio, minha vitamina não vai azeite. Mas o mel, que vai na vitamina, um chazinho pra gente tomar hoje também. E o azeite, que tava numa promoção muito boa aqui, cara, tava R$5 abaixo do preço dele. E o Yakultzinho, meus manos, é uma fonte, vamos dizer assim, uma fonte relativamente legal de probióticos. Existem escolhas
melhores, como kefir de leite, até alguns iogurtes, mas é como eu disse, como eu respondi inclusive num comentário em algum dos vídeos aí, tem açúcar sim, de fato, mas 11 gramas de açúcar num negocinho desse aqui, 11 gramas de carbo, não necessariamente açúcar, 11 gramas de carbo num potinho desse aqui, pra mim, e eu treino pesado, eu tenho uma rotina corrida, isso aqui não é nada. Então, pela relação de gosto que isso aqui tem e o benefício que traz, pra mim é vantajoso. E eu sinceramente acredito que pra muita gente não vai ser algo prejudicial, igual o pessoal fala. Já a gente volta aqui, eu quero falar com vocês sobre imunidade, pH sanguíneo, eu quero falar algumas coisas com vocês, puxando um pouco esse lado da influência do sistema imunológico, do sistema gastrointestinal, no humor e afim. A gente vai entrar nesse assunto agora também, que é muito, muito, muito interessante. Então é isso aí. E voltamos aqui para esse formato um pouco diferente. E você, meu querido e minha querida fela, se viu o teaser lá, vai acabar se familiarizando um pouco, porque o começo do teaser foi nesse formato, nesse lugar, com essa mesma iluminação. E como eu ainda não tô 100%, ainda não tô na melhor condição possível para gravar a rotina, eu vou compilar de um jeito simples, do jeito rápido, para vocês poderem entender algumas coisas relacionadas à imunidade e algumas curiosidades também, de um jeito bem interessante para vocês. Meus manos, não deveria ser novidade para ninguém que a imunidade, nossa capacidade do nosso sistema imunológico, a gente ficar saudável, da gente não contrair doenças ou combatê-las com eficiência, de que isso é muito intimamente relacionado à nossa flora bacteriana, né, que é a nossa microbiota intestinal, as bactérias que fazem parte do nosso sistema digestivo, né, não só a parte alta, mas também o nosso trato gastrointestinal baixo. E só para vocês terem ideia, quando a gente tá com um balanço favorável de bactérias no nosso intestino, porque a gente tem que saber primeiro, a gente tem bactérias boas e bactérias ruins, né? Bactérias boas são aquelas que trazem benefícios pra gente, que elas participam da digestão, elas ajudam na absorção de vitaminas, etc. As bactérias ruins são aquelas bactérias que elas nos trazem malefícios, obviamente. Na verdade, a gente pode também sofrer malefícios de bactérias que elas são benéficas caso a nossa saúde esteja prejudicada, né? Caso a gente esteja com a imunidade debilitada. Mas isso aí já é mais para caso específico, por exemplo, de pessoas / pacientes imunodeprimidos. HIV é um grande exemplo. Mas, mano, vamos lá, uma curiosidade dentro disso. Quando a gente fala de humor, depressão, ansiedade, a gente remete muito a alguns neurotransmissores, como, por exemplo, dopamina e serotonina. Serotonina sendo muito associada à questão da depressão e a dopamina mais associada à questão da ansiedade ali, seja pelo excesso ou pela falta. Já a serotonina, quando acontece a falta dela, já é muito associado a casos depressivos e afins. Não só a questão de produção, mas também a questão de sensibilidade. Mas isso aí é coisa para outro vídeo. Mas uma coisa interessante para falar aqui, que vocês sabiam que tipo 95% da serotonina do nosso corpo, ela é produzida no trato gastrointestinal, ou por células da mucosa, seja do estômago, do intestino, etc. Ou pelo plexo mioentérico, meus manos, que são os nervos que eles ficam em volta do nosso trato gastrointestinal. Quando eu falar do trato, imagino que é toda a porção, desde esôfago na garganta até estômago, intestinos e etc. E esse plexo nervoso é uma rede de nervos que ela fica em volta do nosso trato gastrointestinal toda, que também controla a liberação de serotonina. Já viu quando você comeu, que você tá de barriga cheia, que você tem aquela sensação, aquela puta plenitude, aquela sensação de bem-estar, que você acabou de comer, que você tá alimentado, tá de barriga cheia? E, meus manos, essa sensação, ela surge porque você acabou de ter um rush de serotonina. Você teve uma liberação massiva de serotonina e essa sensação boa vem por conta disso. Essas células do nosso trato gastrointestinal, elas respondem muito também por distensão. Então, se você está comendo alguma coisa e você encheu o seu estômago, essa distensão estomacal vai liberar a serotonina e você vai se sentir melhor. E por que refeições líquidas não ajudam tanto assim? Porque a gravidade te atrapalha, né? Elas descem mais rápido do seu estômago para o seu intestino e elas têm menos capacidade de distender o seu estômago. Afinal, elas são líquidas, então elas vão descer pelo primeiro lugar que elas encontrarem ali, né? E quando a gente fala sobre coisas que vão fortalecer o nosso sistema imunológico, muita gente surge com um milhão de teorias, um milhão de coisas que iriam funcionar. Algumas, de fato, até funcionam, mas muitas delas acabam não servindo para esse propósito. Mas duas que chamam muito, muito a atenção pelos seus efeitos benéficos mesmo, que elas são de fato muito boas, embora tenha a piadinha da galera que é a glutamina e o limão. Meus manos, por que isso na verdade, né? A gente tem algumas células de defesa do nosso corpo. Imagina você tem um soldadinho ali que ele sabe lutar, mas ele não sabe se defender de flecha, por exemplo. Então esse soldadinho, na hora que você bota
porta pra ele tomar glutamina, ele vai se especializar em se defender de flecha. E é mais ou menos assim que acontece com a glutamina no nosso corpo. Ela participa da maturação de linfócitos. O que ela faz? Ela ajuda naquele processo de amadurecimento das células de defesa do nosso corpo, que é o momento onde elas vão adquirir capacidade de defender a gente de algo mais específico. Isso acaba diminuindo o espectro de ação dela, ela acaba tendo uma defesa sobre menos coisas, só que uma defesa mais eficiente. E é exatamente nisso que ela ajuda na maturação dos linfócitos, que são células de defesa, tornando eles mais específicos e mais eficientes. E meus manos, esse é o papel da glutamina nessa questão imunológica, obviamente muito por alto, isso aqui acaba refletindo em 1 milhão de outras coisas. Quando a gente parte dessa questão da imunologia com a glutamina, a gente consegue passar para a influência dela em estados inflamatórios do corpo, reações alérgicas, etc. Mas isso também tornaria o vídeo gigante e eu vou deixar esse assunto para entrar mais para frente, caso vocês gostem desse formato. E meus manos, sobre o limão tem uma coisa muito interessante. Quando o pessoal fala do limão, é engraçado que a gente escuta a justificativa mais comum, que é o limão, ele é para alcalinizar o sangue. Mano, é muito engraçado isso, porque quando a gente para ver, imagina o seguinte: o pH do nosso sangue, ele é 7,4, ele tem um desvio padrão de 0,05 ali. O que eu quero dizer? Ele é 7,4 em condições normais e ele vai até 7,35, 7,45, é mais ou menos quanto que o pH do nosso sangue varia em situações assim saudáveis. E quando a gente imagina um limão deixando o sangue básico, não faz muito sentido, porque a gente tem alguns mecanismos que o nosso corpo usa para contrabalancear qualquer coisa que a gente jogue para dentro que vai mudar o pH do nosso sangue. Eu já vou entrar nisso para explicar para vocês quais são os mecanismos. Uma coisa que eu quero que vocês entendam agora é o seguinte: eu não tô querendo dizer que o limão não é bom. O limão, ele é excelente, mas por outras propriedades. O limão não é capaz de alcalinizar o seu sangue. Eu já vou explicar por quê. Então, só para poder finalizar a questão do limão em si, por que que o limão seria bom, meus queridos felas? Vocês já ouviram falar em radicais livres? Radicais livres são espécies reativas de oxigênio. Imagina uma coisa comigo aqui: o nosso corpo usa oxigênio para milhares e milhares de reações, e obviamente alguma hora algum desses oxigênios vai ter algum defeito em alguns elétrons ali. Enfim, vocês não precisam entender esses detalhes do funcionamento disso, a não ser que você seja alguém da área de nutrição, que você queira trabalhar nisso a fundo, ou alguma outra área médica, ou de alguma outra área da saúde, e queira trabalhar isso a fundo. Mas de qualquer forma, o que é importante que vocês entendam é que radicais livres é quando esse oxigênio, ele buga. Vamos dizer assim, nosso corpo usa muito oxigênio e eventualmente alguns deles bugam, e quando ele buga, ele tem a capacidade de destruir outras células. Imagina uma célula nossa, desde uma célula muscular nossa, que a gente destrói quando a gente está treinando, até uma célula do seu fígado, que tá lá de boas fazendo a função dela. Quando as nossas células, elas são rompidas por algum agente externo, que não seja porque ela tá programada para morrer, porque às vezes as células, elas têm a vida útil delas, elas vão morrer e pronto, mas quando elas não morrem sozinhas, mas quando elas morrem porque elas são atacadas ou são destruídas, é como se elas tocassem um alarme. Elas liberam vários sinalizadores químicos que indicam que ali aconteceu um dano celular. São como se realmente a célula explodiu, tocou uma sirene para avisar pro corpo que ali teve um dano, e ali todo o sistema de recuperação daquele tecido vai ser direcionado para ali. O ponto é: se você tem radicais livres em todo o seu corpo, e em todo o seu corpo algumas células se rompem, e em todo o seu corpo as sirenes tocam e chamam esses sistemas de recuperação dessas células, o seu corpo vai ter um gasto calórico a mais só para corrigir esses problemas que estão acontecendo, porque esses radicais livres estão no seu corpo. E quando a gente entra com o limão, por ser ácido, ele tem a capacidade de reduzir esses radicais, de neutralizar esses radicais, de se livrar desses radicais. Então o limão, ele é uma coisa que vai ajudar na sua dieta, no seu sistema imunológico, por causa disso. Ele consegue ajudar a combater os radicais livres. E é por isso que o pessoal fala que ele é antioxidante. Não só o limão, acerola, tangerina, alimentos cítricos em geral. E meus manos, quando eu falei com vocês do pH do sangue ser 7,4, imagina se a gente fosse querer deixar o pH do sangue alcalino. Ah, o limão deixa o pH do sangue alcalino, então ele vai pra 7,45, você já estaria respirando mais devagar, porque o seu corpo estaria tentando compensar isso. Olha que legal, interessante, uma coisa pra vocês sobre fisiologia da respiração, pra vocês poderem entender esses controles. Na verdade, vai ser um pouco mais amplo, vamos falar sobre controle de pH sanguíneo. Meus manos, pra vocês entenderem, vamos pegar um pouco de fisiologia humana aqui pra explicar pra vocês uma coisa muito maneira. A gente tem dois mecanismos principais, dois grandes mecanismos principais que fazem o
controle do nosso pH do sangue. É o sistema respiratório que a gente controla o pH do nosso sangue. Com a respiração e o nosso sistema renal, nosso sistema excretor, né? E a gente excreta mais ou menos bicarbonato, a gente excreta ou retém mais íons de hidrogênio e afins. Isso tudo acaba interferindo no pH sanguíneo. E uma coisa que eu quero falar, mano, quero frisar bastante pra vocês aqui. Não adianta usar limão achando que vai alcalinizar o sangue. Não adianta usar bicarbonato achando que você vai alcalinizar o sangue. Inclusive, eu sou uma pessoa que eu falo muito de bicarbonato como pré-treino pra ajudar na recuperação entre séries, mas não é por questão de alcalinizar o sangue. Eu vou explicar aqui por que isso funciona. Mas, a princípio, a gente tem esses dois sistemas. A gente tem o sistema respiratório e o sistema renal, que ajuda a controlar o pH do sangue. Então, você quer alcalinizar seu sangue? Faz isso, ó. Respira rápido. Se você respirar rápido, se você conseguir fazer essa taquipneia, que é o termo técnico pra isso, você consegue alcalinizar o pH do seu sangue. Mas você vai perceber rapidinho, eu tenho certeza, que isso não é uma coisa boa, porque você vai ficar tonto, você vai ter a sensação de desmaio e etc. Meus manos, o nosso corpo, ele é muito capaz de lidar com esse balanço, esse contrabalanço de pH. O nosso corpo não é fresco, embora você que tá usando limão pra alcalinizar o sangue seja. Nosso corpo é muito mais esperto que isso. E meus manos, para fechar essa ideia que a gente tá trocando aqui, quando eu falo com vocês, por exemplo, eu como sou um cara que eu defendo muito bicarbonato como pré-treino, por questão de ajudar na recuperação entre séries, igual eu falei antes, eu tenho também, obviamente, como eu falei, essa questão do limão, eu falei que coisas não alteram o pH do sangue, e eu acho interessante eu vir aqui explicar para vocês como é que funciona mais ou menos esse mecanismo. E para isso a gente vai ter que reacessar alguns conteúdos um pouco antigos de ensino médio. Vou tentar ser o mais simples possível. É o conceito de solução tampão. E eu sei que muita gente pode acabar não lembrando, alguns de vocês podem estar vendo isso no colégio ou na faculdade agora. E é basicamente a capacidade do nosso corpo de equilibrar o pH do sangue, como se fosse, deixa eu procurar alguma coisa pra fazer isso. A capacidade do nosso corpo de equilibrar o pH do sangue. Eu achei essa régua aqui, eu vou usar a régua como exemplo, ilustrar pra vocês, pra vocês poderem entender quando eu começar a entrar no conceito de íon. Sal de cozinha, vão na cozinha, pega um sal de cozinha. Você tá vendo ele, você tá vendo o cristal dele. Pega um pouquinho só de sal de cozinha, joga na água e mexe. Você não vai ver mais o sal. Por quê? Ele saiu daquela forma sólida e agora ele forma íons. Ele tá na água ali, só que ele tá tão pequenininho que você não vê. Entendam isso. O sal de cozinha ali, ele, vamos dizer assim, de uma maneira bem grosseira, não tem função, mas quando ele tá na água em forma de íons, ele tem função. O que eu quero dizer com isso? A gente vai pegar a nossa balancinha aqui, que é o pH do sangue, que o ideal é quando ela fica equilibrada. O nosso corpo, ele tem, de um lado aqui, ácido carbônico no nosso sangue. De um lado, ácido carbônico, de outro lado, bicarbonato de sódio. Só que independente da quantidade de bicarbonato de sódio, o nosso corpo não fica com pH alcalino. O que vai fazer a gente ficar ou ácido ou básico é quanto que o corpo vai precisar quebrar esse ácido para ficar ácido e quebrar esse bicarbonato para ficar básico. Então, o que eu quero dizer com isso? Se a gente tem um estoque baixo de bicarbonato, se o nosso corpo estiver ficando ácido, vamos dizer, por um ácido lático do músculo que você está treinando e o movimento, a contração muscular está gerando ácido lático e você precisa neutralizar esse ácido lático com alguma base, que é o bicarbonato. Se você tiver pouco bicarbonato no seu sangue, o seu corpo vai pegando, vai quebrando esse bicarbonato até que chega num ponto que ele não consegue mais pegar esse bicarbonato a tempo na mesma velocidade que o corpo está precisando desse bicarbonato. Então, o que acontece? Você para o exercício por dor, por acúmulo de ácido lático. Quando você toma bicarbonato antes, tem que ser pouco tempo antes, logo antes de treinar, cerca de 5, 10 gramas mais ou menos, já é uma dose bem legal. Depende muito do peso também, da quilagem do indivíduo, mas normalmente essa dosagem não costuma trazer muitos problemas. E quando você faz essa suplementação com bicarbonato de sódio, você aumenta esse montinho do básico aqui que o seu corpo pode pegar quando ele precisa. Então ele consegue gerar mais ácido e neutralizar esse ácido, porque ele tem mais reserva para poder pegar. Por isso que o bicarbonato, ele é útil mesmo ele não alterando o pH do sangue. Porque não é simplesmente a gente tomar bicarbonato e o sangue fica básico. Primeiro porque os íons circulantes, ou seja, na hora que a gente absorve o bicarbonato e que a gente tiver os íons do bicarbonato circulando ali, o nosso corpo automaticamente vai ionizar o ácido também para poder neutralizar ao mesmo tempo. Que automaticamente, a hora que a gente toma o bicarbonato, que ele cai no nosso sangue, o nosso corpo pega esse montinho do ácido, quebra um pouquinho para equilibrar esse bicarbonato que entrou a mais. Então não adianta a gente tomar bicarbonato ou tomar limão achando que a gente vai alterar o pH do sangue com qualquer uma dessas medidas, sendo que o nosso corpo, ele é muito mais esperto que a gente. Igual eu falei antes, o seu corpo não é fresco, embora você seja. Meus manos, foi mais ou menos isso. Muitos conceitos que eu acabei abrindo aqui, consequentemente não consegui detalhar muitos deles, mas a base daí, essas são algumas coisas interessantes pra vocês saberem, pra vocês poderem entender alguns conceitos que eu vou abordar por aqui, que eu já abordei, que eu
quero continuar aprofundando nos próximos vídeos, não nesse formato aqui, obviamente, mas e incluindo na rotina, para poder falar de algumas coisas de rotina para vocês. E está sendo o episódio 4, eu peço 1 milhão de desculpas para vocês, caso vocês estivessem imaginando que seria diferente, eu também estava imaginando, mas acabou que esses dias eu realmente não estava bem, por conta disso que eu falei com vocês. Uma observação, eu vou contar uma curiosidade sobre mim em alguns dos próximos episódios, na minha época de competição, que meu psicológico ficava muito ruim por causa de refeições lixo. E eu vou detalhar pra vocês isso em algum próximo episódio. Agradeço demais vocês pela atenção. Vou terminar esse episódio aqui assim. Deixa aqui embaixo o que vocês acharam. Se de vez em quando rolar um episódio desse assim, vocês vão gostar ou não. Mais expositivo, com mais informações assim, mais informações técnicas, etc. É isso aí, meus manos. Espero que vocês tenham curtido o vídeo aqui. Se curtiu, deixa aquele like aqui embaixo. Comenta o que vocês acharam. Compartilha com seus amigos. Dá aquela moral pra gente. Quer ensinar pra alguém esse básico do básico de imunologia, de regulação de pH do sangue, que também está muito, muito relacionado a sistema imunológico também, já manda pros amigos. E é isso aí, espero vocês no próximo episódio. Grande abraço do Mano Psycho, tamo junto e vamos nessa.